Otto, que bom ter você junto com a gente mais um dia. Hoje eu trouxe você para cá, para casa do Pai, para o Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, em Trindade, Goiás. Olha, e hoje é um encontro muito feliz, alegre, cheio de expectativas, sabe por quê? Hoje é o lançamento de toda a identidade visual da Romaria de 2024. Então o coração nosso, de cada filho do Pai Eterno, o coração de cada romeiro, já está cheio de expectativa, preparando para esta festa tão linda e abençoada. Você sabe que o Alô Devoto tem esse propósito de prestar contas a você de cada cantinho da nossa evangelização. E é por isso que a gente fala de diversos assuntos por aqui, de todos os braços da nossa evangelização. Por exemplo, da construção da nova Casa do Pai, aqui da manutenção do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, das nossas obras sociais que atendem centenas de famílias em Trindade e também em Goiânia. E ainda da graça e a possibilidade que nós temos de alcançar a casa, a família de cada filho do Pai Eterno por meio da nossa TV. E esse trabalho nós fazemos para que realmente o amor do Pai alcance o seu coração e também toda a sua vida. Não é ainda um filho evangelizador? Corre para cá, liga para a gente, 62-3506-9800. 62-3506-9800. Vem fazer parte da nossa família de amor. Vem evangelizar junto com a gente. Nesse dia maravilhoso de expectativa, vem aí Romaria 2024. E hoje é uma festa aqui no Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, porque tem o lançamento da identidade visual da Romaria de 2024. Inclusive, estamos todos ansiosos para acompanhar esse passo a passo. E quem conta tudo para a gente é o Padre Marco Aurélio, que é reitor deste santuário. Padre, seja bem-vindo na Alô Devoto, viu? Que bom, que oportunidade bonita poder falar com vocês nesse dia tão especial em que nós faremos o lançamento oficial da identidade visual da Romaria 2024. Um tempo intenso de preparação, de conhecimento, para chegar realmente nesse material que todos hoje irão conhecer. Foram passos assim com muita discussão, muito debate, justamente para fazer entender qual a melhor imagem que poderia trazer realmente a mensagem que nós esse ano vamos refletir. Padre, qual que é o tema central da Romaria deste ano? E assim, é esse tema que guiou toda a identidade visual? Sem dúvida. O tema deste ano é o tema da oração. Estamos sintonizados com o Papa Francisco, que nos convoca à celebração do ano da oração. Por isso, Pai Eterno, a vós, nossa oração. Um momento de intimidade, um momento de clamor, de oração, um momento em que todos os romeiros são chamados a refletir a oração do Pai Nosso. Cada parte desta oração vai ser apresentada ao longo dos 10 dias, refletindo, rezando a nossa vida, até o grande amém, em que todos nós juntos assumiremos a presença, a palavra do Pai Eterno em nossas vidas e nossos lares onde estamos. Padre, e esse é um momento importante, porque não só os devotos de Goiás, mas de todo o Brasil esperam, né? A Romaria de 2024, todos os anos a gente espera esse momento tão especial. Como que é essa identidade poder alcançar, não só nas camisetas, nos cartazes, né? Mas poder entrar dentro da casa de todas as pessoas. Olha, o nosso grande desafio foi fazer com que os nossos técnicos, aqueles que trabalham conosco na arte visual, pudessem entender um pouco daquilo, da fonte que nós bebemos, da espiritualidade que nós bebemos, para transmitir isso realmente numa imagem que pudesse transmitir a vida, a palavra, a oração, a intimidade com o Pai Eterno. Tudo que vocês virão aqui a pouco, quando vocês irão conhecer a nossa identidade visual, foi uma junção de muitas ideias e pensamentos, uma teologia muito bem trabalhada, pensada, para justamente fazer chegar até você essa intimidade. As cores do cartaz, a mensagem do cartaz, ali o Pai Eterno, que é o centro, ocupa realmente o centro, entendendo que Ele é o centro de nossa vida, tudo isso justamente para que todos possam bem celebrar e bem se preparar para a Romaria. E é isso mesmo, e por isso, Padre, eu quero que o Senhor já faça um convite para quem está em casa nos acompanhando, para estar presente, para arrumar sua caravana, sua família, para estar aqui conosco nessa bonita festa. Olha, tome nota, 28 de junho a 7 de julho, anotou? 28 de junho
a 7 de julho, a grande Romaria em louvor ao Divino Pai Eterno, o momento que o povo de Deus se encontra aqui em Trindade. Seja bem-vindo, estamos esperando você. Vanessa, a gente, desde quando acaba a Romaria, né, no ano que ela acontece, a gente já começa a pensar a próxima. E aí vão vindo várias situações de tema, de arte, de cor. E aí, finalmente, né, chegou o mês em que já foi escolhido o tema, já foi escolhido a arte, trabalhou-se, né, a partir do tema, como que seria cada detalhe da arte, cada detalhe de como será o cartaz para contemplar o próximo ano. E aí entra a nossa parte, que é essa promoção, digamos assim, do evento, né, da grande revelação para os devotos, para os filhos amados do Divino Pai Eterno, como que vai ser esse momento. Então, o padre chegou até nós solicitando, né, pensem aí como que vai ser essa revelação, esse tema que é tão grandioso, que é tão expressivo. Então, nós pensamos a melhor maneira de comunicar isso aos nossos devotos, né? Então, nós pensamos num telão durante a celebração. Aconteceu então na sexta novena, né, solene em preparação para a Romaria de 2024. Então nós pensamos num telão grande para que a gente possa permitir que todos os devotos dentro do santuário possam ter uma excelente visualização do cartaz. Nós pensamos num vídeo para que pudesse contar o tema, explicar detalhadamente cada parte do tema, cada parte do cartaz, porque o cartaz ele tem todos os seus detalhes a partir do tema escolhido, né? Então, isso é muito importante que os devotos entendam e saibam a profundidade que tem esse trabalho. Então, nós pensamos num telão e o tema que fala em oração, nada mais expressivo que o incenso, né, que auxilia as nossas orações subirem aos céus. Então, o que fazer tecnicamente para representar isso? Então, contratamos, além do telão, temos uma máquina de fumaça. Então, naquele momento ali em que se revela o cartaz, soltamos fogos, porque acho que é uma celebração, né, esse momento, e a máquina de fumaça fazendo aquilo ali, representando o incenso que vai levar esse momento, esse cartaz, esse tema aos céus. E assim a gente acredita que vai ser uma Romaria muito abençoada, que está sendo feita e preparada com muito amor, com muito carinho, para nós que somos filhos amados do Divino Pai Eterno, todos os devotos, todas as pessoas que estavam em casa também, que pôde acompanhar por meio da TV Pai Eterno. E agora a gente começou, né? Startou mesmo o momento da Romaria e agora é muito trabalho, mas é a maior felicidade, assim, do mundo mesmo de poder realizar e estar contribuindo com esse momento. Duas questões fundamentais. A primeira é a própria imagem do Divino Pai Eterno. Esta imagem, ela é a nossa, nosso mote, é o centro da nossa devoção e da nossa piedade. As próprias figuras do Pai Eterno sentado, e Jesus sentado, o Espírito Santo por sobre eles, Nossa Senhora de joelhos, de mãos postas, em oração, ali é uma imagem que remete ao tema deste ano, a oração. A própria iconografia que a gente fala, a própria representação artística desta imagem do Pai Eterno é a nossa fonte de inspiração, não podemos ter outra, porque ali está tudo o Pai Eterno, Jesus, o Espírito Santo e Maria, imagem da Igreja, imagem da humanidade nova, de joelhos sendo coroada, regenerada, recriada no amor de Deus. Os pilares são exatamente as mãos, o gesto da oração, o pão nosso de cada dia, nos dai hoje, a perseverança, não nos deixeis cair em tentação e livrai-nos do mal, quer dizer, mantenha-nos no bem. Então, às vezes a gente pensa, o livrai-nos do mal é apenas uma proteção das coisas ruins, das coisas perigosas. Não, livrai-nos do mal significa mantenha-nos no bem, mantenha-nos fazendo bem. A gente precisa aprender a rezar e pegar o significado positivo daquelas expressões que remetem a um significado, às vezes, um significado mais pesado, mais forte, como tentação, como mal, e pensar o contrário da tentação é o quê? A fidelidade, a confiança. O contrário do mal é o quê? O bem. Então o Pai Nosso é a grande inspiração para contemplar a imagem nossa do Divino Pai Eterno.
Maravilhoso! O mundo está precisando de oração. Cada ano é uma novidade, né? Cada ano é mais gratificante ainda conviver com esses romeiros. Olha, Vanessa, é a primeira vez que eu venho no santuário. Eu sou do interior de São Paulo, da cidade de Garça. Vim visitar meus tios em Goiânia. Tive o prazer de estar vindo aqui, nessa paz, aqui nesse santuário abençoado, participar dessa Santa Missa. Estou muito feliz, muita paz. Sim, já tive essa oportunidade também, né? Eu participo de um coral lá na minha cidade. A gente canta na missa todo domingo à noite, na paróquia Nossa Senhora de Lourdes, de Garça. E vários amigos já vieram em Romaria para cá, né? Então a gente teve a oportunidade de estar participando aqui hoje. Estou muito feliz. Estava ali na próximo, né, no canto ali, mas sempre olhando, participando e acompanhando as músicas pelo cartaz, achei bem bacana mesmo, bem assim, estrutural, né? E realmente a gente deve ir aqui posto para estar tirando uma foto também, a gente olhou de longe e realmente, como eu falei, a gente está muito feliz mesmo de estar aqui participando e é um santuário que traz uma paz e traz uma energia boa para todos nós. Primeiro ele tem um senhor de mãos dadas, um sinal de oração. E a gente tem um romeiro que está de cabeça baixa e dois outros romeiros com as mãos na cabeça dele, de joelhos e tudo mais, pedindo perdão. O pão sendo repartido, fazendo a representação do corpo de Cristo, a representação de um romeiro beijando o terço, né, pedindo proteção. E a cor dourada do cartaz, mostrando cada vez mais que nós somos ligados ao coração de Deus. O dourado vai revelar, de fato, a divindade. E para fechar, a oração do Pai Nosso escrita ali, rodeando toda a peça. Para também evocar o sentimento que a gente está sendo protegido de todos os males do mundo, dos males externos, pela oração. Toda pessoa que busca a Deus necessariamente vai ter que se ocupar em cuidar que não falte pão para ninguém, que não falte perdão e relacionamento nenhum, que não falte perseverança, não cair em tentação, e que não falte o bem, quer dizer, livrai-nos do mal. Este momento da festa de Trindade é, portanto, um grande chamado para que todas as pessoas promovam essa intimidade e sejam capazes de celebrar a vida de humanidade plena, de entrega. E agora, com você, a nossa identidade visual da Romaria 2024.